calcinha que não vão pegar. Oi, Bia! Oi! Você tá bem? Oi, bom dia! Esse é o Kika Abelha. A senhora é quem? A mãe do Zé do Pito. A mãe do Zé do Pito? É. Muito prazer. Como que a senhora chama? Luzia. Luzia. Ô, Kiko. Entendi, Alzira. Olha como tá feio, Kiko. Olha como tá feio, tá vendo? Ah, tá feio mesmo. Tá Você feio. Sabe por quê? Eu acho que essa terra aí tá pobre, não é não? Tá pobre. E hoje o Valdomiro não molhou. Nossa, tá não sei triste. Nem se eu vou tirar, se eu vou pôr. Ixi, vai dar um trabalhão, né, pra tirar tudo isso aí. Eu acho que eu não vou pôr, não. O que você acha? Ponha. Ponha assim mesmo, feio? É, ponha. Porque é salsinha, não é? É, salsinha. Eu acho que tem que pôr mesmo. É, salsinha, mas ela tá feia. Tô machadinha. Eu vou em casa, depois eu venho. Tá bem. Vem assim. Põe na tarde, eu vejo se ela tá ocupada. Agora eu tô ocupada. Daí a senhora vem mais tarde? Eu vou fechar o convite. Tá bom, tá bem. Vou descer pra mexer que eu vou dar um coisa. Beleza. Ai, como tá feio. Não, mas você sabe, é o frio também. É o frio? O frio acabou com minha calcinha. Eu acho que ali tá faltando... Sim. Faltou água ou faltou... Não, hoje que o Valdomiro não colocou água ali. É, mas eu não E sei. Eu também ponho, mas só que... A salsinha, ela não... Ela tolera bem a geada, Alexandrina. Não, mas aqui não tolerou, não. Não? Não. Ela foi ficando assim, amarelinha. E até que ficou mesmo. Tira essa coisa feia aqui. É. Deixa eu ver se aqui não tem capim. Aqui, ó. Capinho. Ninguém vai comer capinho. Capinho. Eu chamo capim. Eu chamo capim. Não, não. É, mas o certo é capim. Ah, eu tô tirando muito pra você. Não, você tá demais. Tá passado do limite. É que é, hoje é férias. Nós já estamos chegando em julho, mês já, de férias. Já mesmo. Vamos ver aqui. Ah, eu acho que tem que ter isso. Eu ia até falar pra você botar coentro e tudo. Eu não tenho coentro. Cebolinha você usa ou não? Cebolinha também tá muito frio. Ah, vamos ali pegar um. Ali tem em outro lugar. Você vê as pimentas, não estão indo pra frente, não cresce, não sai do lugar. Mas é o frio pimenta. Também. É o frio, pimenta... Agora, Alexandrina, eu tô com uma terra maravilhosa lá em casa e eu plantei uns pés de pimenta, tá lindo. Sério? Então mesmo no frio, ela tá mesmo indo... no frio tá mesmo bonito. Mesmo no frio, é. Mas que terra é essa? É uma terra que eu fiz com o resto de comida, com cocô de vaca, com folha, galho. Sei. E deixei lá muito tempo. Muito tempo. Assim, deve ter assim, pelo menos 8 meses. Ah, tá. Tá bombando. Ah, e cinza de fogão de lenha também. Cinza? É, ah, você tá botando aqui, né? É. Eu... Essa cinza aí você tem que... Você joga na horta, né? É. E também nos pés de bananeira. Tá, eles gostam mesmo. Mas não sei se é porque eu tenho a impressão que a cinza mata as coisas. Não, ela mata se você jogar direto na raiz ou na folha. Ah, mas se você espalhar na terra, ela não mata não. Ah, ela vira comida para as plantas. Ah, tá. Então tá bom. Tá bom? Se eu fico falando, tá... tá falado. Cadê o... Eu tô aqui... Ah, peraí! Você tava me esperando? É que você sumiu e não falou pra onde ia. Vamos lá. Aqui, ó. Esse aqui é vida boa, hein? Olha aqui, ó. Olha lá. Pois é. Isso é a vida mais boa que isso existe. Isso aqui que é a pimenta, olha, Chico. Não vai pra frente. Peraí. Tá vendo? A pimenta que o... Não, essa Cadê pimenta não trouxe? Tá feia não, filha. Hã? Não tá feia não. Mas não, não. Cresce. Não, por que, que ela não cresce? Tá crescendo. Ah, não. Pra mim, pelo tempo, já era pra estar maior. Sarcinha. Aqui é coentro. Aqui é cebolinha. Cebolinha. É. Tá vendo? Olha, tá pelo vendo? Tempo já era pra estar maior. Ó. O negócio. Engiado. Engiado. É o frio. Pode ser. É. Isso aqui é o nosso mandacaru que trouxemos da Bahia, não? Não, esse daí eu trouxe lá da Bernadette. O que veio da Bahia... Morreu. Não, o que veio da Bahia não cresceu muito, não. Não. Entendeu? Olha, aquele ali ficou amarelo, não foi? Putz, ficou amarelo. É, tá mesmo. Vendo? Ele não, que ele não cresce. Entendeu? Estranho, né? É, não cresce. Acho que ele não gostou daqui, não. Não, ele não. Tá com saudade da Bahia. Tá com saudade. Mandacaru, na Bahia a gente chama mandacaru. Sim. Então, tem que ser
Ele gosta de coisa. Ah, logo, olha, Alexandrina, isso aqui. Isso aqui é a cumari, né? É a cumari, é. Veja como ela tá linda. Então, mas miudinha assim, ela não tá macheando? Macheando é o quê? Quando, vira macho e não dá nada? É, quando vai, vira macho e não dá nada. Agora aquela dali, ó, cresceu junto com a jabuticaba. E tá bonita. E tá bonita. Então, ontem... eu acho que é o lugar também, né? Não. Olha lá, Alexandrina. Ah, obrigado. Sem importância, estamos aqui pra isso. Ai, ai, rico. Esse Valdomiro. Esse Valdomiro. É muito figura. Debochado. Ô, Valdomiro, você tava trabalhando em Campos do Jordão? Acabou o serviço lá? Então, cara, eu tava trabalhando lá, só que pra mim não é compensável, não. Não é compensável? Não, não foi compensável, não, porque. Ah, é muito frio lá, cara. Ah, é, você tava com o Zé do Pito, né? É, tava lá com o Zé do Pito. E eu achei que não é compensável, não. O serviço também é meio bruto. É bruto? É, só pra... Você botou na ponta do lápis, consultou seu corpo... Não, não compensa, não. Não valia a pena. Não. Aí eu... Só que ele tá arrumando um outro serviço. Bom, acho que vai arrumar, né? Um outro serviço que é pra mim matar a brota de eucalipto. Matar brota? Ah, rebrota? É. Mas por que? Eles querem... Porque vai fazer um condomínio lá, então ele tem que matar as brotas todinhas e arrancar as raízes. Entendi, tá certo. Aí vamos ver se vai sair lá. Boa sorte. Tô na minha espera. Aqui, ó, o fogo só perdendo aqui, né, Alexandre? Pera aí, já que a gente já vai... Só perdendo. Boa coisa aí. Cebolinha. Cebolinha, cebolinha. Cebolinha, quem fala é baiano. Né? É, então, mas é... Cebola. Toda vez que eu venho aqui, eu você comprou na cebola. Bahia. Você comprou cebola? Cebola. Comprasse cebola. Você comprou cebola? Ai, meu Deus do céu. Agora vai ficar bom, né? Agora vai. Nossa Senhora. Nossa Senhora, velocidade. Tem que ser rápido, porque a Alexandrina é super rápida. Se eu vacilo, bicho, quando eu vejo o negócio já tá na barriga de alguém. Acho que eu espero melhor ângulo. É, espero melhor ângulo. Olha o Valdomiro como tá falando difícil. Porque ele é engenheiro. Engenheiro de quê que ele falou? De... É melhor você falar de chamar de engenheiro, senão não. Alguém vai querer contratar eu. Ah, engenheiro de engenho de cana. Ah, de engenho de cana. De moer cana. É. De fazer café de garapa. Descaçador. Antigamente existia alambique de cana, hoje não. Existe indústria de cana, de cachaça. Pois é. Vamos agora ver? Vamos. Vamos pra onde? Aqui tá frio já. O queijo ralado vai no meio também? Vai no meio também. Alexandre, na minha barriga já tá um oco delicioso. Daqui a pouco. Daqui a pouco ela não fica mais locada. Gente, que ovo feio. Olha. Vocês não tem mais ovo caipira aqui, né? Não. Caipira. Daqui a você filma melhor. Caipira só eu. Né, Chico? Foi? Dali você filma melhor. Filmo. Vamos lá. Eu que falo assim, Valdomiro. Filma daqui que você filma melhor. É verdade. Duas gemas, né? Então duas você vai colocar. Gemas, peraí que eu vou. Minha mão tá limpa, viu, gente? Tá suja, não. É que tem coisa que tem que ser com uma mão, não pode ser com o pé. Ah, você faz pra tirar bem, é claro. É. Né? Aí, vai lá. Aqui. O que o Valdomiro tá plantando ali? Ele tá procurando alguma coisa pra comer. Biscoitinho que eu ganhei da Silvana. Ah, eu Silvana, pensei que era biscoito de cachorro. Não, você quer um? Não, não quero. É só... Não, eu quero comer esse bolinho aqui. Você acha que eu vou querer biscoito doce? Quem que é a Silvana, Valdomiro? É fã que veio aqui? Ó, primeiro foi é uma fã nossa, né? É. Uma pessoa que acompanha o canal do Alexandrino, Chico Abelha e tal. Ela teve aqui, ela tá fazendo o rolo da casa dela. Deixa eu tirar. Uma casa aqui embaixo. Ah. Aí ela trouxe pra gente isso aqui, ó. Obrigado, viu, Silvana? Valeu. Ó, uma delícia. Vocês querendo agradar o Valdomiro já sabem, então, né? Dá doce pra ele comer. Que salgado, ele tá enjoado de comer os da Alexandrina aqui, né? Olha, olha.
Portugal, fora se não me engano. É, que eu vou apertar aqui ainda. Ah, que tá. Pode ter... Galfo? Tem gente que fala galfo. E eu entendo quando falam galfo. É, tem um conjunto, né? O galfo e a malmita, né? Malmita, é. Vocês estão tirando. Ué, mas é verdade. Olha como... Por isso que eu tô achando que não vai precisar pro trigo, porque o negócio já é... Bem sequinho. Já é bem sequinho. E tem mas eu acho que vai grudar na sua mão. Acho que você vai ter que botar um óleo na mão pra fazer o bolinho, né? É, pode ser. Isso aí vai dar pra todo mundo? Assim? Ah, dá. Dá, né? Um pra cada um. Um pra cada dois. Um? Não, aqui todo, tem... Todo mundo quer, gente. Pelo amor de Deus. Não tem muita gente, Chico. É nós cinco. É só é nós bonito na fita. É nós cinco. Não dá comprar com água. Não, não pode. Água? Você não é feijão, Rodolfo? Bebe água pra completar. Ah. Olha, vamos pôr aqui. Queijo ralado. Queijo ralado. Então, isso aí é o único sal que você tá pondo aí? Não, você já botou... Eu não pus sal. Não pus sal. Não. Só queijo eu vou... ralado. Vai pôr os dois pacotinhos? Vou. Eu acho que sim. Só o queijo ralado. Sal. Daí, depois eu vou apertar. Experimenta que esse queijo ralado é salgado. É? Não muito, né? Não é muito, não. Mas acho agora, que é bom. Mas eu acho que não vai precisar pôr tanto sal. Ninguém quer ficar velho, então não. Pouco sal. Aqui, ó. Pouco sal, muita idade. Ô, Ale, dá um. Oi! Legal. Eu vi. Oi? Tu vai experimentar? Ah, dá pra enrolar. Dá pra enrolar, por isso que eu tô dizendo a nós você que não... Nós somos bons enroladores. Olha, olha. Ótimos enroladores. Vamos ver. Mas ele gruda mesmo, como diz você. Gruda um pouco? Uhum. Não, tem que pôr sal, filho. Tem que pôr sal, né? Tá sem graça. Tem sal, tá ruim. Olha, eu vou trocar a bateria. Vá. Congela. Eu congelo, eu congelo. Tá bom. Para. Eu vou fazendo outra coisa aqui, tirando essa tábua daqui, tá bom? Enquanto você... Olha, enquanto você recarregava as baterias. Salzinho. Isso. Agora, você não espalha, não? Eu vou espalhar agora. E eu vou apertar com a mão. Tá. Entendeu? Minha mão tá limpa, olha. As unhas... Deixa eu ver. Bota, aqui, ó. Bota a mão. As unhas estão cortadas? Tirou aquela não. Sujeirinha que fica embaixo da unha. Deus que me livre. Eu não... eu não como assim, tipo assim. Eu não gosto de das pessoas que fazem... Tipo assim, porque tem gente que a unha é desse tamanho. Pra fazer comida. Não, é gente que toca violão, viola, Alexandre. Não, pra fazer comida assim, a unha tem que estar cortadinha. E tem uns que tem essa unha do dedinho comprida? Ai, credo. Pra tirar coisas do ouvido? Oh, não, Chico, pelo amor de Deus. Você já viu? Eu já, já. Ó, Chico, ó. Olha como o negócio gruda. Nossa, ficou bacana a massa. Parece massa de pão, né? Aham. Só que gruda na mão. Uhum. Não colocou óleo na mão? Né? Não, não coloquei nada. Deixa eu ver aqui se com óleo vai dar certo. Eu acho que dá. Mas eu acho que você é pra fazer cada bolinho. Ai, credo. Agora eu coloquei demais. A Alexandrina é exagerada. Ah! Deu? Viu, Chico? Deu certo? Deu certo. Viu? É, Alexandrina inteligente. Nossa, menina. Minha, eu nunca vi. Eu acho, será que isso aqui vai servir pra fazer pão um dia? Então, se você botar farinha aí... Agora melhorou. Pão com inhame, pão com mandioca, pão com batata, mandioquinha, fica super macio. Sério? Você nunca fez? Não. Não? Não. Então faça no seu canal. Nossa, você vai ver como ele cresce. Vamos ver. Fica fazer o teste. Eu já vou pôr aqui, ó. Testando. Escuta, você misturou bem, Alexandre? Misturei. Porque você viu que o sal você jogou ali no meio do... Deixa eu pôr uma coisa aqui que eu vou mexer mais lá. Tá bom, bota lá pra queimar a frigideira, isso aí. Então. Vai queimando vai até queimando. Eu esquecer. Até se esquecer, o alumínio derreteu. Será que derrete? Com certeza, nesse né? Fogo não, mas se for um fogo mais no forte. No fogão a gás derrete, porque eu já vi derreter o cuscuzeiro. É, mas essa panela é mais grossa. Gostoso? Gostoso. Faça na sua casa. Faça na sua casa, você vai adorar e vai experimentar a massa. Que chega na hora de comer o bolinho, você já tá bem cheio. Agora vamos ver como que faz. Vamos ver como que faz o bolinho. Aprenda com a Alexandrina, porque ela vai aprender também.
Mas eu acho, deixa eu ver aqui com óleo de novo. Não, tá certo. Você devia ter tirado com uma faca ou com uma colher, porque cada vez que você lava isso aí... O que acontece? Vai embora um monte. Não, agora eu vou pegar com a colher. Deixa eu pôr o óleo ali. Você vai pegar com a colher? Com a colher. Você vai... Peraí, Elisandrina. Não pode fazer as coisas. Você não faz, mulher. Tu tá doida. Tá mais doida. Não, a gente vai ficando velha, vai ficando mais agoniada. Vai ficando sem vergonha. Vai falando tudo que tem na cabeça. Pior, né? Tá terminando o jogo mesmo. Não tem mais nada a perder. Não, mas, será que a pessoa quando fica velho fica falando muita coisa? Eu vejo coisa que assim? Os velhos ficam mais sem vergonha. Fica. Isso é verdade, né? Fica e fala tudo que vem na boca. O meu pai falava... Sabe as balconistas, ele falava cada coisa. Mas minha mãe ficava louca. O seu Pedro também. O seu Pedro, ele falava cada coisa. E ele dava na cara dura mesmo. Sabe assim? Às vezes ele saía comigo e eu Na frente, assim. E ele dava as coisas para as mulheres. Isso, meu pai também dava. Seu pai dava também moedinha. Mas por que que eles ficam assim assanhados depois de velho? Eu não porque sei. Porque não tá prestando mais pra nada? Eu não sei, porque quando eu ficar velho eu conto pra você. Já pensou o Chico sair dando assim, nas coisas assim, na presença da Adriana? Você vai levar muito puxão de areia. Na presença da Adriana não vai dar certo, Alexandrina. Não, mas o seu Pedro cantava as mulheres assim na cara. Agora, a pergunta... E como ele tinha o bar, ele uma vez eu briguei com a mulher. Então, isso quer falar, o que que você fazia? Não, uma vez, essa daí, eu briguei com ela. Mas, Alexandre, você tinha que brigar com ele que começou. Não, mas eu briguei com ela porque ela também era lisa. Ah. E ela era daquelas que aproveitava mesmo. Entendi. Entendeu? Entendi. Aí ela era lisa. Enquanto ela ficava quieta lá, né? comportada. Não ameaçava sua posição. Não. mas só que teve uma que eu briguei, porque dentro do bar lá, ele fazia as coisas dele. E agora... Hoje você podia, se fosse hoje, você botava uma câmera dentro do bar. Não é verdade? Naquele tempo não dava, né? Naquele tempo não dá. Mas ele ficava... Nossa, ele saía assim comigo, falava um bocado de coisa. E não sei se na semana que ele morreu, menino, ele falou tanta coisa assim, que eu digo assim, mas por que que ele tá falando? É. Aí, poucos dias, assim, ele morreu. Né? E falava que coisa que ele falava? Parece que ele já meio sabia. Assim, ele falava aquelas abobrinhas que não dá pra falar agora. Porque, ah, é? É, tinha coisa que era coisa de ousadia mesmo. Ah, é? Tipo censurado? É, coisa de ousadia mesmo. Coisa de ousadia, pô. E não dá... Olha, vamos fazer a tentativa. Vamos ver. Deixa eu ficar pro lado de cá, então. Mais bonitinho. Não tá muito grande, né? Não, é do tamanho de uma coxinha. Puts. Aqui não é uma coxinha? É do tamanho de uma coxinha, Chico. Vamos ver aqui. Ah, uma coxinha pequena, então. É. Tá. Vamos ver se vai dar certo. Vamos ver. Vamos ver como que é que vai. Aí, primeiro embola assim. Aí, ó. É redondo, é? Não, tipo uma coxinha. Vamos ver se eu consigo fazer o bico porque aqui. Porque você sabe o bolinho caipira? Ah, eu acho que é mais fácil de fritar. Porque ele é redondo? Não, ele é compridinho. Assim? É, porque a coxinha, caipira, pra fritar, você vai ter que usar muito óleo, né? Ah, é? Então aqui tá muito grande? Ah, mas você pode testar essa grande, depois vamos você testa testar uma essa pequena. Grande. Eu tô achando uma massa... Ó. Isso, se ela ficar mais compridinha, assim, fica mais fácil de fritar. É isso que eu tô falando pra você. Assim, tá bom? Acho que tá. Então, se a gente pôr em uma outra panela? Não, ali tá bom. Tá bom? Ali tá bom. Eu adoro fritar as coisas nessa frigideira. É. É do seu Pedro essa, não? Não. Mas deixa esquentar bem. Tá, peraí, não pode ser com óleo frio, né? O prato aqui. Peraí. Vai botando no prato e a gente frita. Isso. Deixa eu pôr um pouquinho de óleo aqui pra ele não grudar. Olha. Você tá filmando? Tô filmando, a distância, mas tô. Eu só vou pôr aqui um pouquinho de óleo. Tá, só pra ele não grudar no prato. Só pra ele não grudar no prato. Tudo é teste, viu, gente? Tudo é teste. Se a gente errar, não zomba da gente, por favor. Não, não zomba. Porque a Alexandrina é muito sensível.
Nem tanto. É, ela pode até desistir de filmar. É, daí eu desisto do canal, desisto mas do canal, aí vai ficar mal, gente. A nossa brincadeira manda o Chico acaba. Embora, Chico, não vou filmar mais, o povo tá dizendo. Mas por que, Alexandre? Eu acho que é difícil, viu? Ai, ai. Não, mas tem gente que xinga mesmo. Tem gente que xinga. Ó, Alexandre, ainda bem que você não sabe ler, viu? Ai, credo. Porque eles falam cada coisa. Sério? É. Ai, eu nem ligo mais, não. É, mas o segredo é não ligar. É. A que gente eu... tá fazendo o nosso melhor. Tipo assim, o povo é... tem gente que é muito mal-humorado também, sabe? É, assim, é. Daí quer ver é a... de mal com a vida, não quer ver o bem dos outros. É. Eu não, eu quero ver o bem de todo mundo. Então, é isso aí. Não sou de mal com a vida, apesar de quem... Aí o povo pergunta, teve gente que já perguntou assim, a dona senhora judiou de você e você... Olha quem que vem ali, toda. Tomou banho. Tomou banho? Outro banho? Que delícia! Ai, ai. Então, dona senhora judiou? Então, judiou e você não tem raiva dela? Eu digo não, mas que guardar ela. Alexandrina, eu acho primeiro que, é que ela tá lá onde Deus levou. É. Ah, o tambor! O tambor! Olha, lá, olha o jeito dela! Olha o tambor! Olha lá, olha aqui! Vou dançar! Vamos olá. Dançar, ainda chama os outros pra dançar. Olha lá a mãe dançando lá. Olha lá, Chico, o jeito da mão dela, olha. Agora ela manda aquela boca, é pra dar um tempo. Dança, gente, olha, dança, bater dança. Tambor. Não, ela quer que sambe, Chico, olha lá. Eu vou lá filmar, então. Vai lá. Olha lá, olha lá. Olha lá, samba. Chega. Aí ela tem que fazer um tempo. Papai do Salles. E ela gosta mesmo, hein? Olha lá. Ela chama de Tibum. Tibum? É. Toca Tibum, toca Tibum, toca Tibum, toca Tibum. Oh, meu Deus. Que não, delícia! Aqui nessa casa tem de tudo, viu, Chico? Adorei, viu? Agora ela tá levando. Adorei. Tamba, tamba, Chico. Eu quero acabar. Eu? Ai, ai. E a produção do bolinho aí, Alê? A produção do bolinho tá indo. Já tem três. Vamos lá. Vamos fritar esses três pra ver como é que tá. Ai, cara. Engasguei alguma coisa. Quer água? Não. Não? Quando eu tô assim, eu tomo água por causa da minha garganta, que fica muito seca. Pode ser mesmo, né? Não é melhor você tomar água? Pega aí, Carol, um copo aí pra... Tomar um dedo. Faça a boca, Carol. Ah, ela rodando lá. Peraí, peraí, Carol. Olha lá do filtro. Ainda tá cantando. Ah, vamos tomar água, né? É, melhor. Não, aqui, Carol. Aí, o Chico já tá ali. Toma. Ah, você já pegou pra mim? É, acho que a água foi bom. Água é. Quando você tá assim, a garganta tá seca. É que eu esqueço de beber água, Alexandrina. Não, eu também esqueço. Por isso mas... que eu sou seco assim. Pronto. Acho que agora saiu. Olha, eu acho que o molho já tá quente. Ele tá cheirando óleo já. Tá cheirando, tá. Ah. Eu já vou pôr. Ah, e não desmanchar é porque vai fritar. Ah, isso não vai desmanchar não. Vamos ver. Ai, Carol, pega lá um papel toalha, por favor, Carol. Eu acho que vai ficar bom isso, hein? Olha, não estoure. Vá devagar, que o santo é de barro. Isso aí é só dar uma dourada pra ficar crocantezinho, né? É. Porque já tá tudo cozinhado, né? Isso. Olha aqui. Essa é a mamãe. Ah, essa é a mamãe. Aqui. Vamos ver, Carol. Olha, tá com gosto de cheiro de peixe, não tá? Uma impressão minha. Não, ontem tinha peixe aqui. Você mas era outro óleo, né? Não, mas... Era outro óleo. Era outro mas óleo. Você não foi nessa frigideira aí?
Você fez? Foi, mas eu lavei a brisa. Eu acho que ficou com cheiro, viu, Alexandre? Não, mas não tem nada. Não, mas com sabão que eu passei, ainda ficou com... Ainda deixa. Rico. Acho que deu certo, né? Eu acho. Olha lá, ficou uns pãozão gostoso. Deixa eu ver aqui. Olha. Passou na sua casa. Vocês vão adorar. Olha só. A Carol já tá gostando aqui. Já. Não, mas teve um que desmanchou. Por que será, hein? Eu acho que se passar numa farinha, ele vai ficar melhor, sabia? Uhum. Depois dele coisado, se passar numa farinha. Mas talvez viu? Esse último aí foi porque não fritou embaixo direito, né? E eu virei. E você virou antes, é. Pode ser isso também. Pode ser. Não tinha que ser igual a coxinha passando leite na farinha? Passa leite? Não, é. A coxinha passa, é. Ah, é? É. Enquanto isso, eu vou fazer no outro. Que é. Maravilha. Tu consegue fazer duas coisas ao mesmo tempo? Ah, é, porque você ainda vai filmar, né? Não. E se eu passar com um pouquinho de farinha? Experimenta, ué. Lógico, vamos, né? Vamos experimentar. Porque daquele jeito ficou um jeito, agora vamos ver de outro. Eu acho que se passar no trigo vai ficar melhor. É, no trigo ou na farinha de rosca. Então não tem. É, pode ser. Eu não tenho farinha. Nossa, agora tem esse negócio aí. Você vê como eu tenho memória? Eu tenho memória antiga. O Chico, mas agora tem esse negócio. Mas antigamente não tinha esse tronco aí. Não, tinha a mesinha, né? A mesinha tava? Ai, eu sou exagerada. Não, acho que até é isso aí mesmo, Alê. Você fez certinho. Eu tô com medo. Você fez certinho. Ainda tá mole. Que engraçado, né? É. Eu acho que o óleo tem que ser bem quente, né? É. Esse daqui ainda tá mole, ó. Aí, tá vendo? Acho que tem que passar na farinha mesmo. Eu acho que tem. Ou o óleo tem que ser bem quente, porque aquele foi o primeiro. Ah. E aí ele fechou, né? É. Esses outros, o óleo ficou mais frio e ele não fechou. Não, fechou. Mas esse ficou bom, né? É. É porque a gente tem que ter paciência, Alexandre. Tem, não pode fazer as coisas correntes. Não pode ser igual nós, assim. Ter paciência. E vamos ajeitar o fogo também para esquentar o óleo. Você, cozinheira, dona de casa, copia a receita, mas não copia o nosso jeito de fazer. O quê? Mas é doido. A gente é doido, gente. Vamos lá. Aceitamos sugestões também, né? Não demais. Não demais. Não demais, porque... E a carne está muito pouca. Sabe o que ia ficar gostoso aí? Ah, não, acho que não. Ah. Tava pensando umas azeitoninhas aí, né? Mas acho que não. É, não, agora já foi também. Não, mas eu acho que não. Vamos lá. Vamos ver. Saiu o negócio da minha garganta. Saiu? Eu acho que era cedo. Eu então algum. Pode ser o mosquito mesmo. Credo. Ou pode ser cedo, Chico. Vamos ver aqui no trigo. Aí eu acho que com o trigo vai ficar bom. Aí, ó. Vai. Ou na farinha de rosca. Tanto faz, né? É. A farinha de rosca, ela fica mais crocante, uh-huh, né? Aham, é. Ah, é, nas coxinhas eles fazem com farinha de rosca. Com farinha, né? De rosca. É. É. Tá vendo? Tudo é teste, gente. Cozinha experimental de Alexandrina. Com direito a palpite de Chico Abelha. É. Muito também. Não muito também. Já tô explicando porque não aceito muito palpite. Já tô explicando. Quiser ajudar. É, dê palpite, mas não muito. Tem uma mulher que perguntou, como que você aguenta? É direto. Eu digo, filho, é muitos anos. É muitos anos. Entra para ouvir e sai pro outro. Eu tenho dois ouvidos, um para ouvir e outro para sair. Pior que eu falo isso mesmo. Aqui, o pior que eu falo isso mesmo para ser tudo. É muitos anos, eu não importo, não. Ah, então eu acho que assim ele fica melhor. É. Uhum. Aquele outro acho que você tirou um pouco antes. É, aí, ó. Quando ele fica marronzinho. Esse daqui? É. Então vamos deixar esse daqui ficar. Ih, deixa ele bem amarelinho. É. Oi. Deixa eu pôr uma farinhazinha aqui na minha mão também. Em vez de ser o óleo, a farinha. Vamos experimentar agora com farinha, vai. É, eu acho que com a farinha dá mais certo. Sabe? Pera aqui. Ah, é. Tá até mais fácil de manusear, uhum. Né?
É, com a farinha. Dá mais certo do que o óleo. O óleo foi invenção do Chico. Não foi sua? Não, eu se eu fosse coisar, ia fazer com uma farinha. Eu pensei que era sua. Mas até falei que você era inteligente. Eu já tô pondo a bronca pro Chico. Agora que deu errado, você vai falar que fui eu, né? Ai, ai. Agora vamos ver esses daqui com trigo, né? Esse com trigo. Eu, a quibe, eu não sei, quando eu trabalhava lá na Uba Nova, a mulher mandava eu fazer quibe. Ah. Aí eu fazia. Tinha dia que dava uns quibe bonito, do nada assim, quando pensava que não, outro dia que eu ia fazer, já ficava feio. Que estranho, ah, né? Ah, mas, nossa senhora. E quando eles começam a desmanchar, é horrível, viu? Aí você já pensava na cara dos patrão. Não, eu tentava consertar. É. Aí eu já via que igual isso daqui não deu certo. Então antes que o mal cresça, a gente corta a cabeça. Eu consertava antes que fosse para a mesa. Antes dela chegar, para não dar ordem também. Não ficar muito na minha cabeça, sabe? Você já dá um jeito de acertar. Eu acertava. Olha, Chico, passado no trigo, ou é o óleo que tá quente? Tá melhor? Tá melhor. Olha aí, ó, Chico. Mas ele queima mais rápido, né? Porque não, é o trigo. Não, eu acho que o óleo também tá bom. Olha aí, ó. Eu tô achando que é o trigo que queima mais rápido. Queima mais rápido? Mas deu certo, né, parece? Deu certo. Aí, ó. É. Olha, gente, bolinho de inhame. Pela primeira vez que eu tô fazendo, viu, gente? É. Perdoem qualquer coisa. É, perdoe. Por quê? Porque o negócio aqui é de perdoar mesmo. É experiência. É. Eu acho que vai ficar bom isso aí, né? Eu acho que vai, menina. Eu acho que vai. Porque o inhame não... O inhame e a carne, né? É, o inhame, a carne, o queijo. Nossa, é, tem queijo. Tem ovo. É. Ó. Acho que eu vou fazer e vou pôr uma banquinha ali na esquina pra vender. Ah, Deus que me... Ô, Alê, escuta, aquela chaleira tá com água dentro? Tá. Ah, bom. Mas não tá coisa não. Não tá pegando pintura, não. É. Porque ela não chiou. Não... Sim, mas eu tava com medo dela tá vazia. Não. Se tivesse perigoso, ela estourar, né? Ah, ela estraga, né? É. Isso é pra funcionar com água dentro. Não é seca. Não é seca. Ah, nossa, ainda tem mais. Tem dois. Ah, tá, e aí, Carol, quer esmentar? Você vai deixar a Carol esmentar, velho? Deixa, eu experimento. Esmentar, mas tem que aparecer, Carol. Você vai ter que falar, cara. O palpite. Ah, escolhe um bom aí. Ela adora a feitura. É, eu sei, eu vi o jeito dela. Cadê a Liz? Dormiu? Não. Tá olhando. E aí, Carol? Presta ou não presta? Presta. Tá gostoso? Tá bom? Tá, nem parece canhame. Nem parece canhame. Ah! Isso é um elogio pro Enem. É, né? Nem parece. Ah, ela tá ali pegando pedrinha. Ela fugiu, olha. Tá vendo? A mãe... Deixa o pedrinho aí. A mãe vem pro nada, ela corre do outro. Pera aí. Deixa eu... Vê se o Valdomiro... Quer que eu vou atrás dele? Não, ele tá aqui. Fala comigo. Valdomiro, você está sendo solicitado. Quer experimentar o bolinho? Não, não experimenta desse não. Experimenta desse aqui, ó. Esse aqui tá mais bonito, é. Olha, um mais bonito que o outro. Não, mas... Qual a diferença desse aqui para aquele lá? Aquele lá, o óleo tá queimado. Não, eu disse assim, vamos trocar o óleo? Ele disse, não, né? Chica. Mas não ficou muito bom. Tem que trocar o óleo. Ela não mas tem... só por causa do óleo? É. É, sabe o que acontece? O óleo já, a farinha já estava queimada e aí já, ele fica preto antes da hora, mas, também, ele dá uma encharcada. Ah, você deu uma bobeada e queimou. Enquanto isso... Ela deu, ela ficou escutando eu. É, eu não escutei coisa. Ah, vamos lá, vamos que interessa. Vamos que interessa, vai. Muito bom. Bom. Deixando ele no nota 10, viu? Se você comesse isso num bar... Olha, pena que é pouco, viu, cara? Eu também achei meio pouco, porque ela... Não, mas dá. Porque só a Carol falou que vai comer 10. 10? Você tá achando pouco, eu também. Deixa eu esconder aqui, então. Não, também não. Eu preciso comer um desse, pelo menos. Nossa, muito, muito bom.
Tá bom. Ó, cara, do jeito que a minha mãe fazia. A sua mãe fazia assim? Fazia. Recheado? É, recheado. Mas então, foi você que ensinou? Fazia puro. Puro sem nada? Sem nada. Só fritava. E fazia recheado também. Com peixe de bacalhau. Peixe de bacalhau. E carne moída. Carne moída. Carne de porco. Lambarizinho, pegava o lambari? É, pegava o lambari, macetava ele e tal. Bababa. Carne de passarinho, não. Não, colinha. Carne de passarinho, não. Jacu, não. Também não. Carne de porco, não. É. Carne de porco, sim. Do jeito que minha mãe fazia. Era assim? É. Muito bom. Alexandre, isso, né? Quando o homem fala do jeito que minha mãe fazia, eu acho que é o máximo de elogio que ele pode dar na vida para a esposa. É. Minha mãe fazia. Não é? Cacho. Porque. É, porque, né? O marido sempre compara com a mulher, né? Com a mãe. Então... Alexandre, você vai levar uma nota 10 hoje de novo, tá? De novo, Valdemiro? Outra vez. Pô. Ficou muito bom. Gente, passa em casa, vocês vão adorar. Passa. Pega lá no canal do Chico Abelha, clica lá, compartilha, aciona o sininho e dá um like pra nós lá. Falou? Ó. Oh. Obrigado. Show de bola. Obrigado pela propaganda, Valdemiro. Não, mas sério mesmo, qual delícia. Falou, gente. Oh. Eu não comi, mas eu tenho certeza que vai ficar bom. Filma. Ô, Chico, come aí um. Ele já filma você comendo enquanto eu faço a salada. Eu quero filmar você fazendo um pouquinho. Ah, tá. Que é bonito. Eu não consigo cortar repolho fininho assim, não. Porque você não sabe, né? É, porque o Chico gosta de salada. Eu reclamei, né? Ele, você sabe, né? Eu preciso comer. Eu preciso comer uma comida mais saudável, né, filho? A idade dele também. A idade dele? Eu sou mais velho aqui, eles me respeitam. Tá se preparando pra velhice, né? É. Tô me preparando. Uma velhice saudável. As portas da terceira idade. Você sabia que eu fiz. É, quinta-feira passada eu fiz 65? Você fez 65? Olha, isso, é. Não, tá na hora de aposentar, né? Você fez, aposenta. Não, é, né? Agora o homem não aposenta mais. Você não tinha uma advogada boa lá, não? Hã? A dona Luísa, né? Tem. Arruma pra ela que eu vou ver se eu consigo aposentar. Mas... Me passa o contato? Eu passo. Eu tenho, olha. Você quer aposentar não, mesmo? Não, não. Faz. Você não precisa. Eu vou morrer trabalhando. Mas é. Se ninguém segurar, vai cair no chão, a câmera quebrar e tudo. Porque eu vou hoje morrer trabalhando, né? Olha, ontem eu tava com dó de quem não é aposentado. Ontem eu fiquei assistindo ali e fiquei com dó de quem não é aposentado. Porque não, agora... Você tem que fazer um vídeo assim, ó. Hoje eu não vou me aposentar porque é o seguinte, eu quero morrer trabalhando porque o salário da aposentadoria é tão pequeno que até desistir. Não, mas agora, não nem, é por isso, agora não. No INSS, tá faltando, o povo tá lá na fila chorando. Porque aumentaram os porque prazos, não né? Tem funcionário, só tinha uma funcionária lá para trabalhar. Onde era isso, São Paulo? Aqui em São José. São José? É, São José de São Paulo. Putz. Esse é o São José. Mas, na verdade, isso não é São José, né? Porque é governo federal. É isso aí. Ô, Valdomiro, quando você fica longe da Alexandrina, o que, que mais você sente falta? Ah, eu sinto falta, sim. Né? Da doideira. À noite, a gente assistia a nossa novela aqui. É. Dá risada de certas coisas que acontecem pela janela fora. Dá risada. Ah, tá. É, entendeu? A televisão ao vivo, aí, filme ao vivo. Aí. Ao vivo tem também a eletrônica. E tá, tá. É. Eu pensei que você ia falar da comida. É, também, da claro. Não, mas eu achei legal o que você falou. Ei, não tem quem dê quem faça comida pra ele. Tá não, a gente sente falta de tempero. Eu sinto falta de tempero. Assim. Aqui eu não vou... É muito bom. Pô, mais nada, Chico. Só azeite. Tá muito bom. Não, põe no prato. Põe no prato. Você põe no prato. Não tempera não, pra não perder. É, você é na fureba. Agora... Tempera no prato. E você, Alexandrina? Ah. Quando o Valdomiro tá longe, o que mais que você sente falta? É um alívio. Não. Não, brincadeira. Não, é eu sinto falta. Tem muita coisa aqui pra ele fazer na roça. Às vezes eu quero conversar aqui embaixo e não tem com quem conversar. E aí ah, eu bom, digo assim, melhorou, melhorou, né, Valdomiro? Melhorou. E eu quero ficar aqui nessa casa. Só que quando ele tá aqui, eu não fico sozinha aqui. Uhum. Eu tenho medo de ficar aqui sozinha aqui. Então, com ele, já é mais uma segurança. Entendeu? Eu não sei, trabalho e achou... segurança. Eu não sei onde é que ela achou tal segurança. Mas. É o porte. É o porte avançado. Eu agradeço sua confiança, Alexandrina. Você confia demais. Alexandrina é bem utilitarista, né? Então,
Ela é o tipo assim, com essa mão aqui, ela. Com essa mão aqui, ela lica a outra, ela chapa o pé do vidro. Mas é. Mas se quiser ir, pode ir, vamos trabalhar. Pode. Não é gostoso não, quando ele volta? Não, é gostoso quando ele volta, é gostoso. Não tô brincando, viu, gente? Não, mas eu gosto de ir também. É porque eu fico muito sim. É gostoso quando ele volta. Aqui é meio paradão, né? É. Não, tem vezes que tem muita coisa pra fazer, né? É. Aí daqui a pouco não tem mais nada, fico caçando. Mas lá se procurar, acha? Ah, sim. Amanhã mesmo tem um monte de serviço pra você fazer aqui. Aqui? Aqui. É. Amanhã tem a janela pra você tirar. Arrancar a janela. Ah, aquela janela daquele quarto que até hoje não arrancou. Até hoje não arrancou. Não arrancou. Abriu a janela pra dar iluminação. Iluminação e ventilação. E ventilação, porque lá não entra ventilação. No verão vai ser bom pra vocês. Nossa, e sol também. O quarto. Tá lá o quarto escuro, pra gente entrar tem que acender a luz, não é? Horrível, né? De dia tem que acender a luz. Tem que acender a luz. E também quando acende o fogão, a fumaça tá entrando pela janela. Pra lá. Isso aí, se a janela aberta, fica passando fumaça pra dentro e protege o teto. Jura? Tá penetrando. O teto do quarto? Aham, é. Ah, mas é que a janela é em frente ao fogão. A janela é em frente ao fogão, daí eu vou tirar. Tá certo. Aí é uma engenharia minha. Um dia eu penso assim, dá pra tirar. Engenharia? É, eu digo assim, dá pra tirar essa janela. Não, eu também sou. Apareceu mais uma. Ah, um concorrente aí, ó. Eu tô fazendo estágio também. Tá bom. Então, daí eu pensando, porque eu também sou meia pancada, né? Eu pensando, o que é que eu vou fazer ainda nessa casa? Ah, já sei, vou tirar essa janela. Você tá vendo que ela não para? Quando resolver a janela, vai arrumar outra. Não, quando acabar a janela, agora vai ser a garagem. Enquanto ela não estiver falando assim, eu vou dormir. Por que você não arranca esse olho e põe lá de cá? Não é bom nem lá. Daí a gente vai. Aí eu pensando assim, eu digo, eu vou trocar essa janela, porque essa janela não tá boa. Mas daí eu fiquei pensando, eu digo, e agora? Eu faço com que nem eu fazia com o Felipe. Valdemiro, sabe assim a janela? Tá entrando muita fumaça, então vamos. Ah, você vai dando uma cindida, vai cercando até ele entender. Até ele entender, eu digo assim: se ele falar que não, eu ainda vou dar uns gritos. Não, eu concordei porque aquele dia eu tava bem tranquilo. Mas vendo? A prioridade minha que eu tô vendo que aquele rancho ali vai cair em cima do carro. Gente, lá, o rancho do Valdemiro, Alexandrina. Não, mas primeiro tira a minha janela, porque o sol já tá entrando. Olha lá, sempre aí, tem a dela na frente, depois, né? Depois, é rapidinho. É uma semana. Alexandrina, ali. Agora eu vou ficar do lado do Valdemiro, porque aí, isso aí faz um tempão que ele tá querendo. Não, mas depois ele... Aí na outra semana, quando ele vier, já tem para fazer a sua engenharia. Deus te ouça. Primeiro ele, né? Primeiro ele. Eu tô preocupado porque o teto aqui. Não, mas não vai cair, não. Valdemiro, faça uma greve, faça um boicote, porque senão ela vai acabar enrolando você de novo. Não, mas não vai cair, não. Você não já fez uma gambiarra lá? Gambiarra? Gambiarra não quer dizer que é seguro, né? Não, não tá ventando, não tá chovendo, não vai cair. E a pessoa se cair agora? É, mas se der um pé de vento legalzinho ali... Não. Gente, nós viemos aqui para falar ou para comer? Vamos comer. O Valdemiro vai filmar eu? Claro. Filma eu que eu quero experimentar. Você quer pegar o prato? Bolitos. Não, pode deixar aí mesmo. Tem arroz. Não, não quero arroz, não. Não, eu não quero arroz. Mas não, eu quero experimentar o bolinho. Não tá muito escuro lá, não? Eu acho que tá. Então vai bem aqui, ó. Vem como aqui. Que você vai comer essa lá? Comer aqui nesse prato mesmo. Ah, não, tá. Não. Vou escolher esse aqui, ó. Já peguei um monte. Olha, ele tem que cheirar. Ele viu o que eu fiz, mas ele tem que cheirar. Oh, meu Deus do céu. Alexandrina. Esse Chico tá muito bom. Cheira as coisas. Quando chega na parte da carne, fica ótimo. Porque ficou bem pouquinha a carne. Olha, deixa eu ver. Não, gente, é o seguinte. Tá muito gostoso de tudo. Ai, e a massa do inhame... Ela é diferente da batata. Ah, é? Ela é mais cremosa. Até sumiu. É, cremosa. É? Exatamente. Ai, até sumiu. É, parece um creme, não parece uma massa. Uhum. Ale. Olha que não tem trigo. Não. Aqui não tem nada de trigo. Esse não, né? Não. É só os outros. Só os outros. Gente, tá uma delícia. Faça na sua casa, bota trigo, porque senão ele desmancha. Ou senão faria de rosca.
Eu acho que deve ter outras coisas aí, que quem manja de cozinha sabe, né? É, mas o meu, aquele ali não tem. Aí depois que eu comecei a pôr. O trigo é só ficar um pouquinho mais duro. Na verdade é porque ele tava abrindo, Rodomiro. Quando a gente jogava lá, aí ele dava uma abridinha e a Alexandrina teve a brilhante ideia. Como todo que ela faz, né? E aí ela passou a farinha por volta. E aí ele fez essa casquinha e não abriu mais. Aí menino, segurou tá mais, mas segurou um pouco mais. Tá bom, né? Tá melhor do que você pensou, não tá? Melhor. É. Melhor. E a torta de inhame? Deve ser tá que bom. Fica boa também, a torta. Ah, é, você faz por baixo, né? Recheia. E põe por cima. E a gente passa na sua casa. Alê? Muito bom. Um abraço. Um abraço pra todo mundo que pede abraço. Mas e a nota? Cadê a nota? Putz, não tem nota, isso aqui tá bom demais, cara. É, não precisa nem nota. Se vocês fizerem isso aqui pra vender, ó. Nota. Vai dar ibope, viu? Pode fazer com peixe de bacalhau, viu? Pode, eu pensei nisso. Faz aí com bacalhau. Bolinho de bacalhau com inhame. Ah, tá. Ó. Tá maravilhoso, gente. Nossa. Então faça em casa, vocês vão adorar. Coma. Agora eu tenho que comer a salada, porque eu pedi pra ela fazer, né? É, põe aqui no prato. Se soubesse que tava tão bom, eu nem pedia pra fazer salada. Agora aqui vou ter prato. Que comer. Então. Vai, salada você também. Tá filmando, Valdomiro? Claro, mano. O Valdomiro é o filmador. Pode acender, não. Passa a mão aqui. Lave aqui. Deixa não, lavar. Passa a mão. Não, você tá molhado. Não, aí, não, né? Não é molhado, tem coisa de grudou farinha ali. Ah, é? Espera, pegue outro. Pegue outro. O Alessandrino é chato, mas eu sou mais. Viu, gente? Isso aí o povo vai cair matando em mim. Chato. Alessandrina, você não desiste. Vai na casa dos outros e ainda reclama. Alessandrina, você não desiste mais do Rico. Ó, gente, isso aqui é uma comida deliciosa. Apesar de ser fritura, acho que é bem light. Posso comer com a mão? Não, tem colher. Mas se você quiser com uma mão, pode. Eu quero. Você não quer azeite, nada? Não. Não? Não quero sem nada. Ela pergunta se eu quero azeite, isso aqui tá encharcado de óleo. O que que tá encharcado? Um bolinho. Não, não precisa de azeite. Esse aqui não tá não. Mas, ele não quer arroz? Esse aqui não tá não, Chico. Esse um. Não. Você comeu desse, tá encharcado mesmo esse aqui? Esse aí tá, mas esse aqui tá não. Quem? Ele não quer arroz? Não, não quero arroz, isso aqui já tá bom. Ai, eu quero. Tá maravilhoso, sem arroz, carboidrato. Carboidrato. Carboidrato é açúcar, farinha, arroz, batata. Ah. Agora me deu vontade de comer com ketchup. Ela fala mal da sua mostarda, mas ela quer com... Não, eu não gosto da mostarda. Ah, tá. Olha, na verdade é que eu não gosto, eu tenho nojo de mostarda. Nojo de mostarda. Vai entender, né? Pois é, vai entender. Agora o coisa eu gosto. Ah, por isso que ela falou que queria comer com arroz, olha lá. Aí. Vem aqui, Alexandrina, mostrar por quê. A Alexandrina tem nojo de mostarda porque ela trocou muita falda, entendeu? Ah, parece como alguma coisa, né? É, eu não, não gosto não. Por isso que ela queria arroz, ela tacou um monte de carne moída aí. Ó. Esperta ela. Aqui, eu gosto assim, ó. Esse daqui, esse vermelhinho. Esse é o cat. É. Esse é o cat. Você não gosta, Chico? Sabe por que eu gosto? Você não quer? Não. Eu sou natureba, Alexandrina. Eu também sou. Eu sou chato, natureba, cri-cri, reclamão, velho. Nossa! Ô, gente, você aguenta, Chico? Olha, vamos tentar aqui. Que isso, Chico? Você ia caindo? Eu não vi esse degrau aí. Ele fica emocionado também. Não, pelo amor de Deus. Isso, todo mundo senta. Tirar o chapéu, né? É. Muito bom. Ó, depois tem um café ainda, hein? É. Tem, hein? Vamos passar o café ali. Naquele suporte que eu fiz. É, suporte do Rodomiro. Mas então, eu pensei que a gente ia usar a chaleira nova, mas tá enferrujada dentro, né? Tem que lavar. Mas a ferrugem faz parte da água. Não sei o que passou ali. Tem que lavar bem lavado. Tem que passar um bombril bom ali. Vai jogar água direto lá não. Mas o corpo da pessoa não depende de ferro? É, mas eu sei lá. Não sei se tem só ferro lá.
Pode ter zinabre alguma coisa. Mas é ferro, né? Não é ferrugem. Nota 10. É ferro, a gente precisa, não é ferrugem. Não é ferrugem no corpo. Depois eu vou ver a diferença de ferro e ferrugem. A gente já tá enferrujando. Agora vai comer mais. Eu acho que a ferrugem já é um material ferroso de composição. É, então, talvez já é alterado, né? É, já alterado. Não tem o mesmo valor. É, que ele entrou... Ele entrou... Como é que fala? Posso falar? Entrou em processo de... Ele pegou sal, alguma coisinha, traiu. Água? Oxidou. Oxidou. Muito bem. Não é? Olha, que laboratório de inteligência que tem aqui. Eu não tenho certeza, mas eu acho que é. Olha, tá tudo bom. Tá muito gostoso isso aqui. Super bom. Agora, tem que falar uma coisa. O inhame, ele é mais gostoso, ele é mais macio. O Valdomiro vai confirmar isso pra mim. Nesses meses seco e frio, né? É. Que nem a mandioca, que nem a batata doce. Com certeza. Nesses meses ela tá mais enxuta e mais macia. É verdade. Nos outros meses fica mais dura e mais aguada, né? Você vai agora pra São José? Não, vai voltar. Eu moro em São Francisco Xavier. Mas eu pensei que você tava indo pra São José pra depois voltar. Não, eu vim aqui especialmente pra fazer esse vídeo. Ah, tá. Prestigiar minha amiga Alexandrina, o meu amigo Valdomiro. Muito obrigado. As duas princesinhas e a Tulipa também. Ah, muito tá, bem. A família toda, né? De nada, de nada. É um prazer estar aqui com vocês. Filmando, conversando, comendo da sua comida. Maravilhoso. Já falei que seu tempero. Já te falei que seu tempero é o melhor tempero que eu comi já. Nossa. É a primeira vez, né? Depois de milhares, né? É a primeira vez depois de milhares, né? Não, é a primeira, é a melhor entre muitos. Ah, tá. A Adriana que não me ouça, minha mãe que não me ouça. Nossa, gostei. Ó, Alexandrina. Eu adoro a gente aqui. Valeu, obrigado. Até a próxima. De nada, Chico. Até. Acabou o vídeo? Tá bom, né? Quer falar mais alguma coisa pro povo? Não? Tá bom. Vai tá comendo. Gente, obrigado. Até a próxima aventura. Um abraço em cada um de vocês que nos assistem. É muito bom saber que vocês estão aí do outro lado. Pessoas que mandam super carinho pra que gente. Que Deus abençoe a cada um de vocês. Que Deus abençoe a todos vocês. Viu, amém. E um abraço. Olha lá, Chico. Olha lá, Chico. Não pode sentar aqui, né? O piniquinho. Valeu, Valdomiro. Obrigado. Falou, gente. Que delícia, viu? Abraço.